Salva. Para de chorar, é pô. É só clicar aí. É, pega o kit e usa em mim. Isso, mama. Tá tirando. Qual é a orelha? Tá por aqui, ela tá por aqui. Vamos subir. Vamos pegar a cabra aqui. Não, tem, vamos pegar a feno, vem pegar a feno. Aí, tem bicho aqui, tem bicho aqui, tem bicho aqui, ó. Vem pegar a feno os três juntos. Pega... Ah! Morri, morri!